Um homem de 21 anos de idade foi preso em flagrante na noite do último sábado após furtar cervejas de cima de um caminhão que estava estacionado em frente ao Palá de um Hotel, localizado no centro de Alta Floresta. O crime foi descoberto após o homem postar em rede social fotos da caixa de cervejas. Segundo a polícia militar, após receberem informações do furto, passaram a fazer buscas, momento em que obtiveram informação que o suspeito havia postado em rede social fotos das caixas de cervejas furtadas. Diante disso, os policiais foram até a residência do suspeito e o mesmo confessou o crime, entregando as caixas de cervejas furtadas. Segundo o boletim de ocorrência, foi subtraído do caminhão 12 caixas de bebidas. Sendo que somente 11 foram recuperadas, o homem foi conduzido à delegacia da Polícia Civil, onde ficou à disposição da Justiça.